Tudo pronto no Brinco de Ouro, autorizado, está valendo, bola rolando aqui no Brinco de Ouro, é isso aí, mais um clássico fenomenal aqui no Campeonato Interno Futsal Guarani Futebol Clube, primeiro semestre em 2024. É o time do Guarani Store que chega chegando com o Lelinho já chutando ali, desvia a bola o Marcelo Cardoso que dá o bote, opa, aquele encontrão ali no meio, passando as escalações rapidinho para vocês, é o time do Guarani Store de colete verde limão, camisa branca, short verde, meião verde, Geilson 23, tá no gol, 86 é o Lelinho, 81 é o Thiagão, 10 é o Valente, 94 é o Rony gol, 78 é o Mauro. E o Batata é o sem número mesmo, que tá lá no banco. Já já ele vem pra quadra. E esse que fez o toque errado aí foi o Marcelo Cardoso do Big Box, que sai com a camisa 8. O Guilherme é o 1, goleirão. Thiago Gomes é o 9. A Lei Stefanato é o 10. Neymar é o 5. André Big tá ali com a camisa 11. E o 78 tá no banco. É o Brunão Viking. É isso aí. 1 minuto e 10 jogados aqui no Brinco de Ouro. O Stefanato vem com a bola. Mauro MacGyver, Lelinho na marcação ali, sobrou pro Rony gol, dividiu ali com o Marcelo Cardoso, deixou lá na esquerda com o Valente, vem avançando, tocou no meio, Rony gol de primeira, tabelinha, passou pelo Cardoso, lá vem, ajeitou com a esquerda, Marcelo Cardoso vem de novo, Thiago Gomes, melhor pra ele, sai roubando, passou pelo Lelinho, MacGyver vem na marcação, protegeu, girou, voltou, recuou, André Big de primeira, Stefanato com o Marcelo Cardoso. E a bola correu mais que ele, saiu em linha de lado. É o lateral Visual X Campinas. Comunicação e cenografia, tudo para a sua loja balada, seu empreendimento brilhar. Olha ali o Rony gol, bateu o Guilherme! Defesaça com a perna direita, pega o rebote o time do Guarani Store. Lelinho para um lado, para o outro. Lá vem Marcelo Cardoso na marcação. Lelinho de novo, tocou um toquinho ali. Rony gol domina na canela, não consegue dominar a bola. Caiu para o Stefanato, bateu! Ao lado do gol do GG, que ontem tava lá no bar do Luiz, tomando aquela geladinha. Um abraço pro Luizão do bar lá do Bonfim. Tiro de meta já cobrado. Lelinho recebeu. Passou Mauro MacGyver, domina com a esquerda. Thiago Gomes na marcação. Olho fixo na bola, lá vem, bate. Ele a carteira, Stefanato pega o rebote. Avançou, correu, girou. Volta mais atrás. André Big de primeira. Sai jogando o time do Big Box. Na marca de 2,5 jogados. É o Campeonato Interno Futsal Guarani Futebol Clube. Olha ali o Stefanato pra fora. Oferecimento Indy, alma indígena, coração bugrino, marca licenciada Guarani Futebol Clube. Produtos exclusivos, acesse indystore.com.br. Abraço pro Marcos Sanches, que tá tirando o cochilinho. Depois ele vem pro jogo. Marcelo Cardoso bateu na carteira, bateu na trave, no coco do Geilson, sai jogando. Thiago Gomes bateu. Geilson! Com o pé direito, afasta o perigo pro time do Guarani Store. E o Mauro MacGyver sai tocando no pé do Flavião das imagens, que estava focado nas imagens, não dominou a bola, claro, não tá em quadra. Lá vem Thiago Gomes, protegeu o Valente na marcação. É, ele que andou 17 dias viajando aí de motoca, lá no... Aqui é Pico do Corvo Branco. É isso aí, Urubici, Santa Catarina. Que beleza, hein, Stefanato. Rony gol na marcação. Voltou com o goleiro. Olha ali. E a chuteira do goleiro, hein? Reluzente mais que o colete do Guarani Store. Joga ali Guilherme. Ajeitou com o Stefanato por baixo do Mauro MacGyver. Mas está jogando o Valente. Já liga com o Rony de primeira. Marcelo Cardoso na marcação. Ficou na saudade. Entrou, bateu o Rony para fora. Oferecimento Clube da Picanha, trend delivery de carne e cerveja em 50 minutos na sua casa. Abraço pro Felipe Rosselli, esse menino sabe de carnes. Jogou lá na frente Guilherme e o Thiago Gomes. Não consegue fazer o domínio, a bola sai em lateral. Visual X já cobrado, Lelinho recebeu do Mauro MacGyver para um lado, para o outro, Big na marcação, Stefanato passou, Lelinho passou pelo Cardoso, ameaçou, bateu em cima do Thiago Gomes, ficou perdido, jogou Valente dentro da área, se cruzar é bom, o goleiro tá ali, vai ou não vai, enroscou Valente, tira ali Thiago Gomes,
sai jogando com o Marcelo Cardoso e o goleiro Guilherme já também estoca errado. Ali Rony Gol tenta fazer uma caneta, não consegue, vai passando ali. Opa! Marcelo Cardoso conseguiu, toque pro André Big, vira aqui na esquerda com o Thiago Gomes, ajeitou. Marcelo Cardoso na área, afasta, Mauro MacGyver. E o Marcelo Cardoso no meio do caminho tocou sem querer, a bola saiu em linha de lado, em linha de fundo. Tiro de meta já cobrado rapidinho pelo Geilson. E o MacGyver já sai driblando ali, o André Big faz a interceptação. É o lateral Orley Senna Assessoria, precisou de advogados, Orley Senna Assessoria. Lelinho com Valente. Pura elevação no peito, na caixa, no chão. Lelinho sai dominando. Pegou, ergueu a cabeça, girou. Aqui na esquerda com o Rony Gol, bateu de bico. Oferecimento Candreva, caipirinhas, caipiroscas, aquela cervejinha gelada, um torresminho que o Flavião das Imagens adora. Grande Max, um bom dia pra você. Lá vem, Thiago Gomes passou um coice de grilo no meio. Valente agradece de primeira. O Mauro MacGyver não foi. Thiago Gomes só acompanha. É apenas tiro de lado. Candreva já cobrado. Marcelo Cardoso ajeitou para Thiago Gomes. Vira lá na direita com o André Big de primeira, volta aqui com Marcelo Cardoso. Ergueu a cabeça, vai lançar, não quis lançar. Virou de novo, André Big. Recolheu, Stefanato. Time do Guarani Store avança suas linhas, vem marcando lá no alto. Stefanato dominou, passou, Big engatou a quinta marcha na esquerda, vem passando pelo Mauro MacGyver. Deu um toquinho ali. É, o André Big não fez cara de bons amigos ali com o Mauro MacGyver, que abriu a caixa de ferramenta, o homem da profissão perigo. É falta frontal ao gol do Geilson aqui na ponta esquerda, na marca de 6:41. Jogados, cronômetro tá parado aqui no Brincão de Ouro. É, e o Bugrão que estreia só segunda-feira. Final de semana tranquilo sem Guarani. Voltou mais atrás, Marcelo Cardoso com Guilherme. Posiciona o goleiro e, por sinal, um belo uniforme do goleiro. Um uniforme vinho e a chuteira reluzente do Guilherme. E já temos lateral Steenkamp lá do outro lado. É o lateral Steenkamp e controle de fluidos. Cobrado pelo Lelinho com Valente. Já pega Lelinho de novo, ajeita aqui na direita. Mauro MacGyver domina com a perna direita. Stefanato vem na marcação. Lelinho, opção no meio, preferiu, tocou. Jogo, olha ali, passou no corredor, saiu o goleiro. E a bola correu mais que o Mauro MacGyver. O André Big foi lá colocar a trave no lugar. Conferiu ali, tudo em ordem. Bola girando no Brinco de Ouro novamente. Stefanato. Lelinho na marcação, por cima de todo mundo, a bola saiu lá do outro lado. É o lateral Visual X Campinas, é isso aí, comunicação e cenografia com ele, Leandro Saraiva, o famoso Caveira. Mauro MacGyver, por elevação, Rony Gol domina no peito, na caixa do chão. André Big vem na marcação, vira, olha ali com a esquerda, jogou de novo. Lelinho mais atrás, domina de primeira, faz o toque. Mauro MacGyver, Valente recebeu, voltou. Aqui na direita vem avançando Mauro MacGyver, com ele na marcação é o André Big. Preferiu tocar no meio, dominou. Lelinho girou para um lado, para o outro, dois na marcação. Passou a bola por trás da perna, o Rony Gol passou ali, ajeitou de novo, mais uma vez dentro da área, saiu o goleiro, bateu, é caixa! No fundo do gol, Rony! Rony Gol, Rony Gol, Rony Gol, Rony Gol, craque da camisa número 94. Na tabelinha com Lelinho, tirou dois da jogada e o Rony aqui na esquerda só teve o trabalho de empurrar por baixo da perna do Guilherme. Na marca de 10 minutos jogados do primeiro tempo, abre o placar o Rony. Olha o Thiago Gomes na cara do GG, vai bater, fitou o goleiro, não fitou, saiu o Geilson. Defesaça na indecisão do Thiago Gomes. É ele que tá contundido ali. Olha o Lelinho de novo com o MacGyver. Jogou mais atrás. Rony Gol ajeita com a esquerda.
Pode bater daí, bateu em cima do Stefanato. O Guilherme já estava na bola, já tinha caído e estava ali. A bola saiu em lateral. André vai já cobrado pelo Rony Gol, que já anotou dele. Mauro MacGyver bateu em cima do André Big, que fez o desvio e não viu para onde ela foi. Marcelo Cardoso pega o rebote e o Thiago Gomes não consegue pegar. A bola já sobra lá atrás com o Valente. Posiciona a galera. É esse taxista que sabe de GPS, sabe de radiotáxi, sabe de Camptax. Um grande abraço para a galera dos taxistas de Campinas. Todos ligados aqui na TV Futsal Guarani e no Campeonato Interno Guarani Futebol Clube. Isso aí, Mauro MacGyver sai tocando, Lelinho por elevação de primeira, saiu o goleiro, bateu em cima do Marcelo Cardoso. Steamcamp é o lateral, Steamcamp controle de fluidos é com o nosso patrão Renatinho do Steamcamp. Brunão veio pra quadra por elevação, melhor pro goleiro Guilherme, tá jogando, Stefanato segurou, ajeitou, passou o pé por trás, Marcelo Cardoso deixou, vira lá na esquerda, Brunão acompanha, é ali, a gente tinha falado que o Brunão era o camisa 78, não, Brunão é o camisa número 3, anote aí na sua papeleta, Flavião, número 3 do Big Box. Olha ali, Brunão dominou, girou, Lelinho dá o bote, ele não consegue agarrar. Lá vem contra-ataque, Marcelo Cardoso na marcação, olha o Rony Gol, bateu, Guilherme! Guilherme, defesaça com a ponta dos pés na marca de 11 minutos jogados do primeiro tempo. Jogou a bola para escanteio, já cobrado rapidinho, a bola já sobrou lá atrás com o Mauro MacGyver, que chuta em cima do Brunão. E a bola sai lá na esquerda, é o lateral Indy. É isso aí, alma indígena, coração bugrino, marca licenciada Guarani Futebol Clube, produtos exclusivos, acesse indystore.com.br. Stefanato já deixa com Cardoso, vem avançando, é o Marcelo Cardoso, tocou ali errado e tenta dar o bote, último toque do Big Box. A bola saiu em lateral. Candreva aqui, o Mauro MacGyver já fez a cobrança com o GG. De primeira já deixa com o Mauro MacGyver. Não pode recuar mais, hein? Não esqueça disso. Tem que passar no meio campo. Valente. Jogou na direita. Lelinho de primeira facilita para o adversário, que é o Big Box. E o Marcelo também facilitando ali. Tocando para o Naylor, que não está em quadra. Eu acho que o Marcelo Cardoso ainda não acordou. Né, não tomou aquele cafezinho, então tá meio com sono ali, tocando errado. Já cobrado lateral, Rony Gol, Mauro MacGyver recebeu, ajeitou, Lelinho Cardoso na marcação, Brunão também acompanha, faz o giro, acompanhou, vai girar do outro lado, Rony recebe a bola, o barbudinho ali, tocou, olha o Mauro MacGyver, não entendeu a jogada, ele brecou no meio do caminho. É apenas lateral, Steamcamp, controle de fluidos é com a Steamcamp. André Big vem com ela, Brunão recebeu de primeira, passou da bola o André Big, na verdade a bola foi um pouquinho mais para trás na jogada do Brunão. Lateral, Orley Sena, assessoria cobrado, lá vem Mauro MacGyver, sai Guilherme, joga a bola no teto e a bola quando bate no teto sai em lateral. E é o lateral que André vai já cobrado. Tenta uma toquinha ali, afasta André Big, joga pela linha de lado. É o lateral visual ex Campinas que o Valente vai fazer a cobrança. Jogo, Brunão faz a interceptação. Marcelo Cardoso pega o rebote. 2 do Big Box, 3 do time do Guarani Store. Recua a bola, achou André Big aqui na direita. Lá vem avançando, tocou, Brunão recebeu, olha ali, ajeitou pro Cardoso, bateu o Geilson, com o pé direito afasta o perigo pro meio da quadra e tira jogando ali, Brunão na cara do gol, quase, olha o Mauro MacGyver, sai jogando. André Big fala que não, mas a arbitragem bem posicionada pega a falta do time do Big Box, já cobrada pelo time do Guarani Store. Pelota girando aqui no brinco de ouro. MacGyver deixa a bola com o Rony Gol, que já deixa lá na esquerda com o Valente de primeira. Acha o Lelinho. Lá vem. Tenta fazer uma jogada de efeito, não consegue. Bate a carteira. André Big vem avançando. Stefanato com ele. Valente ganhou na passagem e bateu em linha de fundo. Tiro de meta Indy já cobrado. Valente vem avançando em cima do símbolo do Bugrão. Deixou do lado com o Lelinho. Big na marcação, não conseguiu. Fintou para um lado, para o outro. Lá vem ele, Lelinho pedalou, passou. Achou o Valente sozinho dentro da área. Bateu, Guilherme!
Guilherme, defesaça, jogando ali, quase a bola saiu. E o Stefanato está jogando errado, bateu ali a carteira. Olha o time do Guarani, Story, entrou Valente de novo, fintou. E Stefanato dá-lhe o bote. Na marca de 14 minutos e 32 segundos jogados do primeiro tempo. Lateral já cobrado. Mauro MacGyver não consegue fazer a jogada. E o Brunão pega o rebote, joga em cima do Mauro MacGyver. É o lateral, Clube da Picanha Trend. Delivery de carne e cerveja em 50 minutos na sua casa. Clube da Picanha Trend. Duas unidades em Campinas. Olha o André Big tentando passar no meio de dois. E não consegue. Mas teve desvio dos verdinhos claros. E a bola saiu em lateral, índio já cobrado pelo André Big. Stefanato recebeu, Cardoso. Tenta fazer o passe, MacGyver pega, domina, sai jogando. Olha ali, se tocar à direita é bom. Não ouviu o GG falar que era o Rony. Agora ele ouviu. Jogou 3 contra 2. Thiagão veio pra quadra, jogou lá na esquerda. Olha o Lelinho, de novo ajeitou. Rony na cara do gol, bateu. Guilherme! Guilherme! Defesaça do goleiraço Guilherme. O homem da chuteira reluzente, tá reluzando, reludindo. O brinco de ouro, é isso aí, com duas defesaças. Big Box vem avançando, Cardoso com o Stefanato. Vai fazer a troca ali, Gaylor cabecinha já vem pra dentro da quadra. Brunão posiciona. Deixou na direita, André Big. Grande Naná, bom dia para o Bill. Bora Bill, bom dia, bom dia, bom dia. Stefanato, Mauro MacGyver bate ali a carteira, sai jogando. Lelinho no meio de dois, cortou pra dentro, vai bater, bateu pra fora. Oferecimento para Orley Senna Assessoria Jurídica. Precisou de advogados, Orley Senna Assessoria Jurídica. E aí, nesse momento, temos o tempo técnico, Flavião. Tempo técnico campeão é só aqui no Bugrão. Oferecimento para a Steam Camp, controle de fluidos é com a Steam Camp. Candreva, caipirinhas, caipiroscas, aquela cervejinha gelada. É isso aí, torresminho. Tem pão de queijo aí, Flavião, na caixa? Tem, opa, aí sim, hein? É, galerinha, curte um pãozinho de queijo, um abraço pro mineiro. É, o grande mineiro sombreiro, é, Viana. Rodrigo Viana manda lembranças e o Mineiro tá lá em Ribeirão Preto. É isso aí, curtindo as emoções do Campeonato Interno Guarani Futebol Clube, primeiro semestre. É isso aí, a sexta rodada, galera. Isso aí, os times estão bem posicionados. O time do Guarani Store tá na frente, o gol do Carequinha ali, Barbudinho, Rony gol. Isso aí, 1-0 para o time do Guarani Store e um oferecimento para Indy. Alma indígena, coração bugrino, marca licenciada Guarani Futebol Clube. Produtos exclusivos, acesse indistore.com.br. É, grandes uniformes, belos uniformes lá do Marcos Sanches. Isso aí, dá um toque nele que esse menino sabe de uniforme. Visual X Campinas, comunicação e cenografia, tudo para a fachada da sua loja, o seu empreendimento brilhar e a sua marca ficar em destaque é com a Visual X Campinas. Clube da Picanha Trend, é isso aí, delivery de carne e cerveja em 50 minutos na sua casa. Baixa o aplicativo, isso aí, duas lojas em Campinas. Se você quiser baixar o aplicativo e receber em casa, tá feito. Se quiser passar lá, tá indo de viagem, já pega aquela picanha australiana, picanha uruguaia, picanha argentina e, claro, por que não, aquela picanha paraguaia. É isso aí, é garantida, garantia de churrasco top do Felipe Rosselli. Grande abraço. Voltamos com as emoções. O Guilherme já repõe a bola com o André Big, que já liga com o Stefanato, que já deixa com o Thiago Gomes aqui na esquerda. Thiagão na marcação, Neylor cabecinha, não consegue esticar a perninha, a bola saiu em lateral. Não, tiro de meta aí, Steam Camp. Rony, por elevação, Thiagão, dominou errado o Lelinho. É, não faltou na aula de domínio, hein, meu querido? Que beleza, hein? E o Thiagão só acompanha. É o lateral, Candreva já cobrado. Rony gol. Por elevação, Stefanato de coco ajeita pro Neylor em cima do símbolo do Bugrão, do único campeão brasileiro do interior. Lá vem, olha, Stefanato!
De bico joga pela linha de fundo. O Geilson já faz a cobrança rapidinha do tiro de meta. Candreva, Mauro MacGyver. E o Stefanato deixa a bola passar. Naylor recebeu, dominou. Big passou. Já tem três do Guarani, estoura a marcação. Stefanato de primeira com o Thiago Gomes. Pode ser agora de bico, bateu. Geilson tocou. E a bola foi na trave. Joga pela linha de lado. É, Mauro MacGyver não quis arriscar. Garantiu pelo menos o lateralzinho. O Thiago Gomes recebeu do André Big e bateu. É, Thiago Gomes não ergueu a cabeça. O Big estava ali tranquilo. Olha ali, ajeitou o Lelinho. O Thiago Gomes bateu. O Thiago Gomes não, o Thiagão bateu no travessão. Thiago Gomes vinha passando do lado. É, o Thiagão estou em 9. Mete esse petardo aí na trave do gol do Guilherme, que não pôde fazer nada. 18 minutos jogados no primeiro tempo. Jogou errado, saiu. Lelinho na cara do gol. Pode ser agora, vamos ver. Saiu o goleiro André. Tira em cima da linha. O Guilherme fez um toquinho, amorteceu a bola. Naylor fez o pivô, jogou. Stefanato na cara do gol. Geilson. Defesaça, Naylor ajeitou. Olha o Stefanato pro Thiago. Gol. Na defesaça do Geilson. Contra-ataque, jogo. André Big faz o corte. Desvio do goleiro Rony. Gol, bateu em cima do Stefanato. Contra-ataque, pode ser agora. Ajeitou, Naylor dominou, bateu Geilson. É, o Naylor cabecinha. Não esticou a perninha, não conseguiu fazer o chute. Geilson agradece. Lelinho no contra-ataque. Mauro MacGyver na cara do gol, bateu Guilherme. É, Lelinho, um pouquinho mais de perna você ia aqui cair na cara do gol, cara. Até o narrador e o Flavião faziam esse gol, viu? Tá de brincadeira. Na marca aí de 19, 12 jogados do primeiro tempo. Tá jogando. Lá vem Cardoso, passe errado, não consegue de novo, passe errado. Olha o Thiagão, ajeitou, bateu em cima do Thiago Gomes. O Mauro pega a bola, o Melhor deu aquele empurrozinho, não foi nada. Ajeitou Cardoso na marcação do MacGyver, volta mais atrás com o Rony Gol. Já fez o dele hoje, ajeitou na esquerda, Thiago Stoinov ali, achou o Lelinho, bateu. Um coice de grilo ao lado do gol do Guilherme, que agradece, sem perigo, na marca 19:43. Bola rolando no tiro de meta, Indy já cobrado. Thiago Gomes vem avançando com Cardoso. Recebeu, Thiagão na marcação, faz a parede, tenta passar, não consegue, enroscou, caiu. E último toque do time do Guarani Store, lateral. Clube da Picanha, trend para o Big Box, bateu para fora. Por cima do gol do Geilson. Essa bateu lá no portãozinho da casa do Orlen, Marcelo Cardoso. Acordou o homem vem pro próximo jogo já, hein? Cacique 78 e Orlen Senna, anote aí. E não há tempo para mais nada. Passando a régua no primeiro tempo para Steam Camp e controle de fluidos. Indy, alma indígena, coração bugrino, marca licenciada Guarani Futebol Clube, produtos exclusivos. Acesse indystore.com.br. Candreva, caipirinhas, caipiroscas, aquela cervejinha gelada. E o Torresminho, que o Flavião e o GG e o Lelinho não perdem por nada todo domingo. Candreva, delivery de carne e cerveja em 50 minutos na sua casa, só com a galera do Clube da Picanha Trend. Duas lojas em Campinas, baixa o aplicativo Clube da Picanha Trend. Visual X Campinas, comunicação e cenografia com Leandro Saraiva. Isso aí. Orlen Senna Assessoria Jurídica, tudo advogados, Orlen Senna Assessoria Jurídica, intervalo campeão, é só aqui no Bugrão, 1-0 Guarani Store, em cima do Big Box, já voltamos, até mais. É, o segundo tempo, as emoções vão rolar aqui no Brinco de Ouro. 1-0 para o time do Guarani Store. A pelota está girando no Brinco de Ouro. Lá vem Thiago Gomes, tenta passar. Mauro MacGyver deixa ali, olha o Neymar, faz a parede, ajeitou mais atrás. Thiago Gomes, vamos pegar um bom dia do nosso Super Master Blaster, cornetarista oficial pela Bibi. Bateu, Geilson!
Defesaça, joga pela linha de fundo no chute do Thiago Gomes. Bora, Bill! Bom dia, Bill! Bom dia a todos. Um excelente domingo. Primeiro jogo da rodada. Um excelente jogo aqui, Guarani Store contra a Big Box. Que vem os próximos. É isso aí, expectativa do jogo, Bill. Olha o Thiago Gomes, peraí. Marcelo Cardoso, tabelinha com o Big, pode ser agora, bateu, olha o Neyler, Geilson, afasta o perigo, Mauro MacGyver. Expectativa do jogo de hoje, 1-0 por enquanto, Guarani Store tem muito tempo ainda pro segundo tempo, né, Bill? Sim, é um jogo providencial pro Guarani, pro Big Box. Big Box precisa ganhar esse jogo, porque tá numa situação complicada na tabela, e o Guarani Store vem para se recuperar, né? Também não está uma situação confortável, mas é um time mais equilibrado, um time que está mais acima da tabela. Já está com 1-0 na frente. Se souber cadenciar o jogo aí, fazer um bom jogo, é para sair com a vitória. Tem um placar para o jogo? Placar final? É complicado, mas eu acho que o Guarani Store sai bem nela. Beleza, valeu, Bill. Bora, Bill. Bom dia. Saiu o Guilherme, passou o Lelinho, entrou na área, finto. Voltou, saiu da área, jogou do outro lado. Quando o Lelinho toca a bola e o Candreva, o porquinho, domina a bola, é um bom sinal, né, Bill? Sinal que Candreva é garantido hoje. Cara, primeiro jogo, uma bola dessa na mão do Candreva, você espera que chope Torresminho, é agora. Belo domínio do porquinho do outro lado. Fácil, botou a bola no chão ali rapidinho. É isso aí, Rony Gol bate, ele agarra, pita, falta. Valeu, Bill, bom dia, Bill. É isso aí, o Bill, ele que manja tudo de cornetarismo, é isso aí, esse menino sabe de tudo. Grande abraço pro Júnior Milani, que o Orley descobriu há pouco tempo, com o nome dele. E a bola já está girando, lá vem, Mauro MacGyver, profissão perigo esse menino, Neyler na marcação, lá vem de novo, olha ali o Lelinho para um lado, para o outro, vai para lá, vai para cá, tenta, faz aquela petequinha dele, de novo segurou, olha ali, passou e a bola vai passando, saiu com bola e tudo, Lelinho, é apenas tiro de meta para o time do Big Box, na marca de 2,5 jogados do segundo tempo, anote aí na sua papeleta, Flavião, 1-0, para o time do Guarani Store, e o Mauro MacGyver sai chutando até o vento ali, jogando pela linha de lado, já cobrado o lateral, Candreva, Thiago Gomes, joga ali, Mauro MacGyver como um raio, chuta para frente, afasta o perigo, e a bola sai lá do outro lado, em tiro de lado, o clube da picanha, Trend, que o Big já fez a cobrança com Cardoso. De novo, lá na frente, Neyler não entendeu a jogada. Na verdade, a bola correu mais dele. Geilson agradece e já sai jogando. Rony Gol. Segura, ajeita. Thiago Gomes vem na marcação. Ali faz uma casquinha, jogou o Neyler ali. Último toque foi do time do Big Box. Último toque do time do Rony Gol, do time do Guarani Store. A bola saiu ali do lado, já cobrado. Orley Senna ajeitou, Marcelo Cardoso bateu para fora. É, na marca de 3:43 jogados do segundo tempo. 1-0 Guarani Store, Lelinho ajeitou pro meio, precou, Marcelo Cardoso ficou, passou pelo Thiago Gomes, bateu. Quase teve desvio do Guilherme, a bola saiu em linha de fundo. O Guilherme tá pedindo tempo ali para fazer aquela secagem na quadra, que fez uma roda de suor ali. E a arbitragem atende o pedido, dá uma paradinha. Oferecimento para Steamcamp, controle de fluidos é com a Steamcamp. Isso aí. Tiro de canto pro time do Guarani Store, Lelinho, Valente na bola, autorizado. Lá vem curtinha com Valente, jogou, Lelinho domina, não dominou. Na verdade dominou e a bola saiu. Em linha de lado é o lateral Indy. Alma indígena, coração bugrino, marca licenciada Guarani Futebol Clube. Produtos exclusivos, acesse indystore.com.br. Aí Cardoso ajeitou, fez o pivô, Neyler passou, Marcelo Cardoso na cara do gol, afasta o Rony! O Marcelo Cardoso tocou consciente, achou que era um cara do Big Box ali,
entrando lá na ponta esquerda e não deu certo. Olha ali o rebote, Mauro MacGyver sai tirando. Lelinho, chapéu em cima da perna do Marcelo Cardoso. Lá vem, passou de novo, vem avançando, passou pelo Big. Entrou na área, bateu, Guilherme, a bola vai entrando, é caixa! No fundo do gol! Lelinho! Lelinho, o craque da camisa número, tá de colete, é número 86, anoto dele, na marca de 5,5 jogados. Olha o Valente, recebeu, bateu, Guilherme, já sai jogando Stefanato. Olha ali o Neylor, de primeira não consegue fazer a jogada. É, galera, está com os ânimos bem adiantados ali. E tá valendo, é isso aí. Quem tá chegando lá é o grande Lugano, que anotou dele semana passada e tava tranquilo, felizão com seu gol. Olha ali o Mauro MacGyver em cima do Stefanato e sai jogando. Olha ali, apita a arbitragem. Terceira falta ali. É, galerinha animadíssima hoje, hein? Fazendo falta, fazendo tudo. Lá vem. Neylor, mais atrás. Recompõe. Big. Recebeu. Vem avançando. Thiago Gomes, mais atrás com o Stefanato. Tá valendo tudo, tá valendo, tá valendo. Lá vem. Olha o André Big. Jogou na esquerda com o Valente, com o Neylor. De novo. Lá vem, time do Big Box, tá tranquilo, mas tá preocupado. Olha ali, afasta Mauro MacGyver. Joga pela linha de lado, é o lateral, que André vai já cobrado. Stefanato com o Thiago Gomes, vem avançando. Neylor dentro da área, ajeitou. Rony, opa! Juizão não apitou nada, Lelinho na cara do gol por elevação pra fora. E tá sentindo ali. A arbitragem não parou, mas está sentindo o André Big ali. Grande Lugano, bom dia, bom dia, bom dia. É, a arbitragem não parou o jogo, quis que corresse tudo ali. Então vamos que vamos, né, Flavião? Não quis parar, a gente continua aqui, né? Oferecimento para Orley Senna, assessoria jurídica. Precisou de advogados? Orley Senna, assessoria jurídica. Isso aí. Clube da Picanha Trend. Delivery de carne e cerveja em 50 minutos. É isso aí. É com a galera do Clube da Picanha Trend. Candreva, caipirinhas, caipiroscas, aquela cervejinha geladíssima. Isso aí. O torresminho que o Flavião das Imagens adora. Não perde por nada. Leva todo domingão. Ele leva lá pelo menos 3 quilinhos de torresmo pra casa, pra ficar contente, toma aquele chopinho gelado. É, o Flavião das Imagens, ele manja até de torresmo. Rapaz do céu, que beleza. Lá vem, recuperado já o André Big. Vai lá fazer aquele alongamentozinho, lá do lado. E vem pra quadra já. Pelota rolando no brinco de ouro, Stefanato. Lá vem. Jogou na frente, Geilson agradece. É. Marcelo Cardoso veio. E o André Big tá lá se recuperando. E o Brunão esquentando o banco. Olha o Marcão Sanches aí. Grande abraço. Olha o Guilherme fazendo uma defesaça aqui no brinco de ouro. É isso aí. Galerinha animadíssima, animadíssima aqui, domingão. É o escanteio. André, vai que o Valente vai fazer a cobrança. Na marca aí de 8 minutos jogados, é o segundo tempo. Lelinho, por elevação. Marcelo Cardoso dá um toquinho de cucuruto. Mauro MacGyver joga lá na frente. E o Stefanato toca de primeira de cabeça com o Neylor. Tocou de letra, belo passe lá na ponta esquerda. Lá vem. Stefanato, toque errado, passe pro Lelinho, Valente tá passando, ajeitou, saiu o goleiro, bateu por cima da casa do Orley, hein? Valente, que beleza, hein?
Orley já acordou, agradece por não chutar no portão dele. Guilherme está jogando lá na esquerda com o Stefanato. É o tiro de meta que André vai já cobrado rapidinho, já sai tocando de novo. É o Neylor com o Stefanato. Cardoso recebeu, ajeitou, mais atrás. Stefanato já liga lá na esquerda com Thiago Gomes. Neylor recebeu, dominou, volta mais atrás com o Stefanato. Guilherme vem avançando ali, o goleiro do Big Box. Lá vem Marcelo Cardoso. Segurou, ajeitou, mais atrás, lá na ponta esquerda com o Neylor. Por elevação, corre Stefanato, dá pra pegar. Não entendeu a jogada. Nada de nada. A bola sai em linha de lado. É o lateral. Indy já cobrado. Valente. Já vem com ela ali no fundo da quadra. Lelinha opção. Mauro MacGyver lá na direita recebe a bola. Avançou. Neylor na marcação. Passou pelo Neylor. Ajeitou, vem passando pelo Thiago Gomes, ganhou, tá valendo, se cruzar é bom. Breca na bola, pisou em cima da bola. É o lateral. Clube da Picanha Trend para o time do Big Box. E tá valendo tudo aqui no Brinco de Ouro. É isso aí. Um abraço pro Bruno Viana que tá acompanhando a galera lá de Montevidéu. Um abraço pro vlog Selvageria, que tá valendo tudo. Lá vem Neylor, ajeitou, Thiago Gomes, Mauro MacGyver faz o break e domina, olha o Batata de primeira, na cara do gol, Lelinho fintou para um lado, pro outro, e Stefanato bate a carteira de ré. Thiago Gomes recebeu, de novo, vem girando aqui na direita. Lá vem Marcelo Cardoso. Tocou na frente. Mauro MacGyver afasta o perigo. Chegou com tudo jogando pela linha de lado. Guilherme recebeu, ajeitou. É, o goleirão vem avançando. Não pode tocar ali ainda. A bola já passou no meio da quadra. Pode sim. Se o goleiro passar, pode tocar. Thiago Gomes. De bico. A bola sai ali de rebote para o Mauro MacGyver, pegou o Lelinho, vem avançando, passou pelo Cardoso, pintou, olha o Valente livre na direita, pintou, ajeitou, Batata na cara do gol, bateu na trave! Batatinha faz um toque fenomenal, a bola foi na trave, Neylor já recebe, Batata na marcação, vem girando a bola, Stefanato. Ajeitou Marcelo Cardoso lá na frente, bate-lhe a carteira, Lelinho, e divide ali. Último toque do Lelinho, bola para o time do Big Box. E o Batata sai, chega chegando, e é o lateral ainda para o time do Big Box. É o lateral, clube da Picanha Trend já cobrado. Neylor recebeu, Lelinho na marcação, Stefanato de novo com o Neylor. Por cima jogou, Mauro MacGyver sai jogando, passa o pé ali, o Profissão Perigo em cima da linha, dentro da área, Marcelo Cardoso na marcação, ergueu a bola, tira ali, olha a bola quase caindo dentro do gol do GG, último toque do GG, a bola foi pela linha de fundo, é tiro de canto para o Big Box, Candreva oferecimento, lá vem Thiago Gomes, recebeu o tabelinha com o Stefanato, bateu o Geilson, defesaça embaixo da trave ali, Geilson, já liga com o Mauro MacGyver, que já liga com o Lelinho, bateu por cima na trave! É, eu perguntei pra ele se ele trouxe o futebol, ele trouxe o futebol hoje. Olha ali o Marcelo Cardoso, faz o toque, o Brunão vem na marcação do Lelinho, já engatou a primeira, quinta marcha, pintou em cima do Thiago Gomes, achou o Valente na direita, pintou, falei, Guilherme, tranquilo e calmo, e calvo, e sai jogando a bola, jogou na frente, Thiago Gomes, pode ser agora, Brunão, dominou, ajeitou, bateu de bico na trave! Rebote para o time do Big Box, Thiago Gomes, fintou ali, Mauro MacGyver, bate na carteira, se ligar na direita é bom, tenta fazer o toque de letra, não consegue, Marcelo Cardoso chega afastando o perigo, joga pela linha de lado, é o lateral, Visual X Campinas, opa, teve o toquinho ali, é, tiro de lado novamente na marca de 13 minutos jogados do segundo tempo, 2 para o time do Guarani Store, nada para o time do Big Box. É, a galerinha tá falando que o Big Box não vai classificar, mas vamos ver, reage aí galera, lá vem
Valente com Lelinho, dominou de primeira, melhor dizendo, tocou, bateu Guilherme, defesaça, contra-ataque, agora pode ser, lá vem, ajeitou na direita, entrou na área, Mauro MacGyver, faz o corte, sai jogando, contra-ataque para o time do Guarani Store, abriu Lelinho de primeira, tocou errado, Stefanato bate da carteira, contra-ataque agora, Brunão recebeu, pode ajeitar, pode bater, pegou, ajeitou, tentou tocar, agora acertou, Stefanato, Lelinho na marcação, girou para um lado, para o outro, ajeitou de novo, Brunão, se bater é bom, lá vem, passe curtinho no coice de grilo, Mauro MacGyver, sempre ele, contra-ataque, pode ser agora, bateu Valente, Guilherme! Tava livrinho, batata lá na direita, hein, Valente? Se ligasse o GPS aí do táxi, fazia o passe certinho e o batatinha ia pra rede, ia pra caixa. Mas foi faminha e bela defesa do Guilherme. É isso aí, na marca de 14:33 jogados do segundo tempo. Um abraço pro Naná Fraldinha, que já já ele vai estar em quadra. É isso aí, escanteio já cobrado, Mauro MacGyver bateu ao lado do gol do Guilherme. Joga pela linha de fundo e é tiro de meta, Steam Camp e controle de fluido já cobrado, Stefanato com Big. Ajeitou na esquerda, Lelinho vem com ele, Brunão recebeu, dominou, faz o toque. Cardoso, tabelou, Brunão de novo por elevação, opa, saiu o Geilson, pegou no dedo do GG. Sem querer também é falta, então anote aí mais uma falta para o time do... É, time do Big Box, é isso aí, bom dia, bom dia, bom dia para minha prima linda, querida, que está acompanhando a galera. É isso aí, abraço para Eli, bom dia, mandando um abraço aqui para a galera, bom dia, estamos aqui na narração, Mauro MacGyver. Ajeitou, jogou. Thiagão recebeu, jogou, é o Rony gol, lá vem, girou, vem tranquilamente time do Guarani Store, tá bem no placar, 2-0 e esse aí anotou dele, passe errado, sai Guilherme, divide com Mauro MacGyver, a bola sai em linha de lado, é o lateral Indy, já cobrado pelo Big, Stefanato recebeu. Preferiu tocar o Big de novo, Lelinho quase dá o bote, lá vem todo o time do Big Box na frente. Olha ali, faz uma canetinha, Rony gol, sai jogando, fecha ele a parede, é lateral, Candreva já cobrado, Brunão recebeu, lá vem Stefanato, sobrou, pintou ali, Mauro MacGyver, sempre ele tá fazendo um partidaço, Mauro MacGyver, de primeira pro Thiagão no passe do Lelinho, se tocar é bom, ajeitou Lelinho, bateu, fitou o goleiro, jogou por elevação, na trave! É isso aí, galera, as emoções estão muito fortes aqui no Brinco de Ouro. Bate na carteira de novo, Mauro MacGyver, olha o contra-ataque, Rony gol. Lá vem, ajeitou, bateu em cima do Stefanato. É, a galera tá animada, animada, animada. Jogo lá, jogo cá, jogo bom assim, jogo rápido na marca de 16:30 jogados do segundo tempo. Rony gol, Lelinho, André Big vem na marcação. É, esse aí já meteu duas na trave. Ameaçou que ia chutar para um lado, para o outro. Lá vem, rebote com o Brunão. Sai jogando o time do Big Box. Vem avançando Stefanato, parece que tá meio cansado hoje, hein? Fez o passe certinho, Marcelo Cardoso, não aparece ninguém. Recua a bola lá atrás com o goleirão Guilherme. E sai jogando com o André Big. Jogou Stefanato no pivô, Thiagão na cobertura, Brunão. Ele foi o eleito ali para receber a bola. Lá vem Thiagão com ele. É, o Brunão tá ali, ó. Tenta fazer o passe e a bola sai em linha de lado. Um abraço, a bola foi lá pro Rick, bom, o Rick vai entrar no outro jogo ainda, é o tiro de lado, Orley sendo assessoria jurídica, olha o Rony gol fazendo chute e o Guilherme só amortece a bola e já sai jogando, lá vem, olha ali o André Big, opa, enroscou, tá valendo tudo, apitou, não apitou, valendo, é, teve um apito ali. Quase o narrador foi na dele, Thiagão, opa, sai tocando errado, Big, lá vem, ajeitou Brunão na cara do gol, Geilson,
Defesaça do Didi. Olha ali. Olha o Lelinho. Bateu em cima do Guilherme. Pega em dois tempos. É, Lelinho. Goleirão tá ali pegando todas as suas ali, hein? Que beleza. E temos lá o tiro de lado. Tiro de meta. Candreva já cobrado pelo Geilson. Rony gol. Recebeu. Que beleza. Olha ali. Lá vem André Big. Avançando o jogo na direita ali. André Big na cara do gol. Bateu Geilson. Geilson. Defesaça na tabelinha do Cardoso e do Big. E sai tranquilamente lá na frente. Joga a bola o Guilherme. Só acompanha. É o tiro de meta, Steam Camp e controle de fluidos. Já ligou na direita com o Stefanato. Cardoso. Jogou no meio de novo. Lá vem Thiago Gomes. Bateu por cima do gol do Geilson. Na marca de 19 minutos redondos jogados do segundo tempo. É o campeonato interno Guarani Futebol Clube. Primeiro semestre em 2024. Lá vem. A bola tranquilamente já sai jogando ali o Guilherme com o Thiago Gomes. Lelinho na marcação. Por elevação sai Geilson. Como um tanque já liga rapidinho com o Mauro MacGyver. Big na marcação. Thiagão recebeu, dominou, recuou. Mais atrás com o Geilson. Toca tranquilamente na marca 19:30. Opa! Ele jogou lá na frente. Ele jogou. A arbitragem pegou uma faltinha. É, diz que o Thiagão dominou a bola para lá, recuou a bola no meio campo e voltou pro GG e é falta. É complicado, hein, GG? Na marca aí de 19:33, que beleza. Já já o finalzinho do jogo e tem falta e tem tempo técnico para o time do Big Box. Tempo técnico campeão é só aqui no Bugrão. É isso aí, oferecimento para a Indy. Alma indígena, coração bugrino. Marca licenciada Guarani Futebol Clube. Produtos exclusivos, acesse indstore.com.br. Visual X Campinas, comunicação e cenografia, tudo para a sua loja brilhar, a fachada do seu empreendimento e, claro, para a sua balada decolar. É isso aí, Visual X Campinas. Candreva, caipirinhas, caipiroscas, aquela cervejinha geladinha, o torresminho maravilhoso e a feijoadinha, que o Letinho adora. Clube da Picanha Trend, delivery de carne e cerveja em 50 minutos na sua casa. Clube da Picanha Trend, sou advogado Zorley, Sena Assessoria. É isso aí, já já o Cabecinha Branca tá em quadra. Voltamos com a falta para o time do Big Box em cima da linha, hein? Que beleza, é a chance de diminuir o placar aqui no Brinco de Ouro. Dois toques. É, arbitragem já ergueu ali a mão, dois toques. Vai na barreira, todo mundo ali. Autorizado, Thiago Gomes ajeitou, Neylor bateu, ajeitou, Thiago Gomes, Geilson. Defesaça, olha o Rony gol. Vem avançando, tocou no meio, Lelinho, ainda dá tempo, pode ser agora. Rony gol sem goleiro, é caixa! No fundo do gol! Rony! Rony gol, Rony gol, Rony gol, Rony gol! O craque da camisa número 94. Anota o segundo dele aqui no placar, no Brinco de Ouro. Lelinho recebeu lá na direita, ainda dá tempo se cruzar rapidinho. Bola, o Batata sem goleiro! Chutou por cima da casa do Orley, a bola foi para lá no meio do campo do CT do Guarani Futebol Clube, do outro lado da Avenida Imperatriz Tereza Cristina. Cobrança de tiro de meta feita, Thiago Gomes recebeu do André Big, já saiu, recebeu por elevação, último toque e não há tempo para mais nada. Passando a régua para Steam Camp e controle de fluidos, Indy, Candreva, Clube da Picanha Trend, Visual X Campinas. É o campeonato interno Guarani Futsal, primeiro semestre em 2024. E Orley Stena Assessoria Jurídica, 1, 2, 3 do Guarani Store, Lelinho e Rony, 2 do Rony, nada para o Big Box, passando a régua, 3 para o Guarani Store.
0 para o Big Box. Um abraço e até mais.